Meus amigos, minhas amigas, tudo bem com vocês? Maravilha! Vamos retomar então o nosso curso de contratos. Estamos falando sobre o contrato de comodato. Já falamos aí algumas informações importantes e agora a gente vai falar sobre prazo do comodato. Deixa eu iniciar o compartilhamento. Pronto, tá aí, tópico 2.5, o prazo do comodato. Pessoal, geralmente, prazo tem bastante coisa para falar, e aqui não seria diferente. O artigo 581 do código fala assim: se o comodato não tiver prazo convencional, presumir-se-lhe-á o necessário para o uso concedido, não podendo o comodante, salvo necessidade imprevista e urgente, reconhecida pelo juiz, suspender o uso e gozo da coisa emprestada, antes de findo o prazo convencional, ou o que se determine pelo uso outorgado. Bom, então vamos lá. O contrato de comodato, ele é sempre temporário. Então, esse tem que ser o nosso ponto de partida, tá? O contrato de comodato, ele é sempre temporário. Não existe aqui no Brasil a figura do comodato perpétuo, né? O comodato que dura para sempre. Isso não existe no Brasil, porque senão a gente acabaria saindo do comodato e caindo numa doação, né? Porque se o bem objeto do contrato, ele fica para sempre com outra pessoa, então isso muito mais parece uma doação do que efetivamente um comodato. Então, o comodato, ele é sempre temporário. Esse é o nosso ponto de partida. Agora, dito isso, o comodato pode ter prazo determinado ou indeterminado. Tá? Repito, o comodato é sempre temporário. Só que o prazo dele pode ser determinado ou indeterminado. Prazo determinado, as partes vão lá no contrato e estipulam, né, o prazo. Olha, esse contrato de comodato vai durar por tanto tempo. Agora, também é possível que o contrato seja omisso quanto ao prazo. E aí o prazo será indeterminado. Bom, professor, então vamos lá. Prazo determinado. As partes vão lá no contrato e colocam lá uma cláusula. Comodato vai durar por tanto tempo. Beleza, prazo determinado. No prazo indeterminado, o contrato é omisso. Então, o contrato não fala nada quanto ao prazo. Beleza. E como é que faz, então? Se o prazo for indeterminado, o código diz assim, que esse prazo será presumido para o uso concedido. Então, vai haver prazo, só que será um prazo presumido. Um prazo presumido tendo por base o uso do bem emprestado. Professor, acho que eu não entendi muito bem. Vamos para um exemplo? Imagina o seguinte: imagina que uma pessoa tem um imóvel, a pessoa tem um imóvel e esse imóvel está vazio. Aí um amigo pede o imóvel emprestado em comodato enquanto ele cursa uma faculdade. Então, um amigo meu chega para mim e fala: Sérgio, você não tem um imóvel vazio aí na cidade? Tenho um apartamento que está vazio. Então, eu estou indo morar nessa cidade porque eu vou cursar a faculdade. Será que não dá para você me emprestar o teu imóvel? Não dá para a gente fazer um contrato de comodato e eu fico morando nesse imóvel enquanto eu curso a faculdade? Ah, beleza, sem problema. Neste caso, eu empresto o imóvel para o sujeito morar enquanto durar
o tempo da faculdade. Depois que a faculdade terminar, o cara tem que vazar. Mas enquanto durar o curso, eu vou presumir o prazo do comodato. Então, se, por exemplo, o curso dura 3 anos, a faculdade dura 3 anos, eu vou presumir que o comodato vai durar 3 anos também. Vai ser o prazo presumido do comodato, presumido para o uso. É isso que o código quis dizer. Se o prazo não foi ajustado, então você tem que analisar para que a coisa foi emprestada. E aí você presume o prazo do comodato de acordo com o uso da coisa. Se eu emprestei o imóvel para o sujeito morar enquanto ele cursa a faculdade e a faculdade dura 3 anos, então eu presumo que o comodato vai durar os 3 anos. Tá bom? Pois bem. Enquanto o prazo do contrato não termina, seja, né, esse prazo expresso ou esse prazo presumido que a gente acabou de ver, enquanto o prazo não termina, o comodante não pode reaver a coisa. Então, é a regra. É a regra. Enquanto durar o contrato de comodato, o comodante, aquele que emprestou a coisa, não pode pegar a coisa de volta. Até faz sentido. Porém, como eu grifei aí, essa é a regra. E é claro que nós teríamos uma exceção. E a exceção, que é trazida inclusive pelo próprio artigo 581 que a gente acabou de ler, fala que nos casos de necessidade imprevista e urgente, reconhecida pelo juiz, o comodante poderá suspender o uso e gozo da coisa emprestada antes de findo o prazo. Ah, então quer dizer que existe a possibilidade, sim, do comodante pegar a coisa emprestada de volta antes do prazo do contrato terminar? É isso aí. Quando houver um caso de necessidade imprevista e urgente reconhecida pelo juiz. Vamos para um exemplo? Muito simples. Imagina o seguinte: eu tenho dois imóveis, eu tenho dois apartamentos. Num apartamento, moro eu com a minha família. O outro apartamento está vazio, tá? Um amigo meu, que está passando por um momento de dificuldade financeira, me pede o imóvel emprestado para morar. Fala, Sérgio, eu estou desempregado, estou aí com uma dificuldade, não consigo pagar aluguel, estou desesperado, por favor, me empresta o teu imóvel para eu morar? Eu falo, tudo bem, a gente faz um contrato de comodato, coloca o prazo e o cara vai morar. Em regra, antes de terminar o prazo do contrato, eu não posso pegar o imóvel de volta. Mas imagine que o imóvel, o apartamento que eu moro com a minha família, foi destruído num incêndio. Teve lá um incêndio que destruiu o meu imóvel da minha família. E agora a gente não tem onde morar. Bom, espera um pouco. Eu tenho outro imóvel, né? Ah, mas o outro imóvel está emprestado? Pois é. Só que neste caso, diante dessa situação imprevista, urgente, é claro que eu vou poder pegar o imóvel de volta mesmo antes do fim do prazo. Beleza? Maravilha! Agora, pessoal, tudo bem. O comodato, ele tem prazo determinado. Vamos imaginar um comodato com prazo determinado. Então, sei lá, 3 meses. Muito bem. Quando o prazo termina, o comodatário é obrigado a devolver a coisa. Por óbvio, né? Terminou o prazo, o comodatário é obrigado a devolver a coisa. Perfeito. Mas e se ele não o fizer?
ter claro, né? Sempre vai ter aquela situação. O prazo terminou e o sujeito não devolve. Bom, o que que o comodante pode fazer? Simples. Ele pode entrar com a ação de reintegração de posse. Beleza? Então, o comodante poderá ingressar com a ação de reintegração de posse, dizendo: ó, seu juiz, eu quero a reintegração de posse porque o prazo do contrato terminou e o comodatário não quer me devolver. Então, beleza, ação de reintegração de posse. Agora, veja bem. Quando eu estou diante de um prazo determinado, quando esse prazo encerra, haverá a chamada mora automática do devedor. O devedor, no nosso caso, é o comodatário. Bom? Então, se o contrato ele tem prazo determinado, quando este prazo determinado acaba, automaticamente o devedor comodatário está em mora. Ah, eu preciso notificar, eu preciso avisar? Não, não precisa. Daí o nome, mora automática. Acabou o prazo, o devedor já sabe que ele tem que devolver a coisa. Se não devolver, mora. Não precisa ninguém avisar para ele. Por quê? Porque você aplica essa regra, ó, de que o dia do vencimento interpela a pessoa. Artigo 397 do Código. Está lá no direito das obrigações. Então não precisa avisar. O fim do prazo por si só já é, entre aspas, o aviso de que o devedor tem que devolver a coisa. Essa mora automática também é chamada pela doutrina de mora ex re. Tá? Então, cuidado, porque às vezes o concurso gosta dessas nomenclaturas. Então, cuidado, mora automática é a chamada mora ex re. Tá bom? Agora, mas e se o comodato ele não tiver prazo fixado? Ele tem um prazo indeterminado, que é aquela história que a gente vai ter que presumir o prazo do contrato de acordo com o uso, né? Bom, aí o que que acontece? Tem uma diferença, não dá para a gente usar essa mora automática. Terminada a utilização, o comodante, aquele que emprestou o bem, tem que notificar o comodatário para que ele devolva a coisa emprestada. Então aqui já mudou, né? Porque aqui eu tenho que notificar. Porque como não tem prazo determinado, então não dá para aplicar a mora automática. Não tem prazo determinado. Aqui, especificamente no comodato, eu vou ter que analisar o uso da coisa emprestada. Então, no meu exemplo, desculpa, no meu exemplo, eu emprestei o imóvel para o sujeito morar enquanto ele cursa a faculdade. Quanto tempo dura a faculdade? Ah, a faculdade dura 3 anos. Beleza, então eu vou presumir que o comodato vai durar 3 anos. Terminou os 3 anos, o que que o comodante tem que fazer? Notifica o comodatário para que ele devolva a coisa. Fala: ó, filho, acabou a faculdade, então agora pode me devolver o bem. E aí, a partir deste ponto, é que ele vai ser constituído em mora. Artigo 397, parágrafo único. É a chamada mora ex persona. Aí sim, essa mora, ela depende de notificação. Percebeu o detalhezinho? Olha que legal, né? A gente aplica o estudo da mora, lá do direito das obrigações, aqui para os contratos, né? Bem, bem bacana. Pois bem, lembra que eu falei que se o contrato termina e o comodatário não devolve o bem, o comodante ele pode entrar com a reintegração de posse? Pois é.
Acontece que a jurisprudência do STJ diverge se a notificação seria suficiente para permitir essa reintegração de posse. Tá? Existe divergência na jurisprudência do STJ, porque você tem julgados em ambos os sentidos, né? No sentido de que é suficiente e no sentido de que não é suficiente. Então, né, a jurisprudência do STJ também não facilita a nossa vida. Bom, o professor Tartucci, ele entende que, em regra, a notificação é suficiente, sim, para poder entrar com a reintegração de posse. Mas claro que existem peculiaridades do caso concreto, que às vezes deverão ser levadas em conta. Né? Então, se você tem, por exemplo, um comodatário que fez investimentos consideráveis, né? Aí você, opa, fez investimentos consideráveis, tem que ver a questão da indenização, enfim. Então, é aquela história, em direito, né, 2 e 2 nem sempre dá 4. Mas, em regra, pelo menos na visão do Flávio Tartucci, a notificação, por si só, é suficiente para embasar uma reintegração de posse se a coisa não for devolvida no fim do contrato. Tá bom? Bom, obrigações do comodatário. O comodatário, como nós já sabemos, é aquele que ficou com a coisa emprestada, né? Está usando a coisa emprestada. E a primeira parte do artigo 582 fala que o comodatário é obrigado a conservar, como se sua própria fora a coisa emprestada, não podendo usá-la senão de acordo com o contrato ou a natureza dela, sob pena de responder por perdas e danos. Então, essa é a primeira parte do artigo 582. E aí eu consigo extrair com você, desse dispositivo, duas obrigações que o comodatário tem. Pois bem, a primeira é guardar e conservar a coisa como se sua fosse. Então, assim, é meio algo que a gente aprende, ou pelo menos deveria aprender, desde criança. A gente tem que ter cuidado com as nossas coisas, mas tem que ter um cuidado redobrado com as coisas dos outros. Né? Então, o código usa esse mesmo raciocínio. Fala, olha, o comodatário, beleza, você pode usar a coisa tranquilo, só que trate-a como se sua fosse, com o mesmo cuidado, na verdade, com um cuidado até maior. Tá? Mas aqui, num primeiro momento, nós temos uma obrigação de fazer por parte do comodatário. Fazer, guardar e conservar a coisa como se sua fosse. Uma segunda obrigação é não desviar o uso da coisa. Então, quando você pega uma coisa emprestada, incomodato, você tem que analisar o uso. Para que que você está pegando essa coisa emprestada? É para morar? É para explorar uma determinada atividade econômica? Esse uso da coisa, ele pode estar previsto no próprio contrato. Então, coloca lá no contrato. Estou emprestando a coisa para que ela seja usada. Paraná. Esse uso, ele pode ser decorrente da própria natureza da coisa. Não precisa nem constar no contrato. É, a própria natureza da coisa já indica que ela tem que ser usada para aquela determinada finalidade. Então, é preciso respeitar o uso da coisa, a finalidade da coisa. E aqui nós temos uma obrigação de não fazer por parte do comodatário. Ou seja, não desviar o uso da coisa. Se você pegou um imóvel para morar, é para morar. Não é para explorar a atividade econômica. Vice-versa. Ok? Então são essas duas obrigações
que a gente extrai desse dispositivo, uma de fazer e outra de não fazer. Olha que interessante, nós temos aqui um caso de obrigação cumulativa por parte do comodatário. Então, olha só que interessante, né? Não é que ele tem que fazer uma ou outra. Não é que ele tem que guardar e conservar a coisa como se só fosse ou não desviar o uso. Não é. E ele tem que fazer as duas coisas. Então, a doutrina fala, essa hipótese é uma hipótese de obrigação cumulativa por parte do comodatário. Sendo que o desrespeito a qualquer uma dessas obrigações enseja a resolução do contrato, sem prejuízo de eventuais perdas e danos. Então, tem que cumprir com as duas obrigações. Beleza? Maravilha. Bom, penalidades pela não devolução do bem. Estamos cansados de saber. Terminou o contrato, tem que devolver. É empréstimo. O artigo 582, agora na sua segunda parte, ele fala que o comodatário constituído em mora, além de por ela responder, pagará até restituí-la o aluguel da coisa que for arbitrado pelo comodante. Ah, isso aqui é muito importante, pessoal. Olha só. O contrato terminou. Seja prazo expresso ou aquele prazo presumido. O prazo terminou. Tem que devolver. Tem que devolver a coisa. Não devolveu. O que que vai acontecer com o comodatário? Bom, constituído em mora, e aí o tipo da mora varia conforme o caso, porque pode ser a mora ex re ou a ex persona, conforme a gente estudou agora há pouco. Seja como for, constituído em mora, o comodatário vai ter que responder por essa mora, porque como a gente estuda lá no direito das obrigações, quando alguém é constituído em mora, existem várias consequências oriundas dessa própria mora. Então, ele, o comodatário, além de responder pelos efeitos da mora, além disso, ele também vai ter que pagar um aluguel da coisa. Um aluguel. Aluguel esse que vai ser arbitrado pelo comodante. Olha que interessante. Porque falei para vocês que o comodato é gratuito. É gratuito, né? Eu emprestei o imóvel para você morar. Eu emprestei em comodato o imóvel para você morar. Você não está me pagando nada. Não está me pagando nada. Comodato. Só que terminou o prazo, você não me devolveu. Ah, você não vai me devolver? Então você não vai continuar morando aí de graça. Você agora, constituído em mora, vai ter que me pagar um aluguel. Um aluguel. Eu já vou detalhar um pouco melhor essa questão do aluguel, mas antes disso, eu quero lembrar você que uma das consequências da mora do devedor é que ele vai responder por caso fortuito e força maior. Lembra disso? O código fala, né? O devedor não responde por caso fortuito e força maior. Porque são eventos imprevisíveis, inevitáveis, etc, etc, etc. Então não responde. Porém, se o devedor estiver constituído em mora, ele passará a responder por caso fortuito e força maior. É uma espécie, entre aspas, de punição pela mora, né? Então uma das consequências é essa. Ele vai acabar sendo obrigado a responder por caso fortuito e força maior. Salvo se provar que o objeto se perderia mesmo se não houvesse a mora, mesmo se não estivesse em atraso. A gente já falou algo nesse sentido aqui no curso, né? Então você tem a regra, não responde por caso fortuito e força maior. Exceção, responde por caso fortuito e força maior.
se estiver em mora. E a exceção da exceção. Só que, meus amigos, exceção da exceção é regra. Então, aqui volta para a regra se o devedor provar que o objeto se perderia, ainda que não estivesse em atraso. Então, muito bem. Isso é uma consequência da mora. Beleza. Só que, e aqui que eu queria chegar, além dessas consequências da mora, vai ter a fixação desse aluguel pena pelo comodante. O comodante vai fixar um aluguel pena. Falar, ah, é? Você não vai me devolver o bem? Então você não vai ficar usando o bem de graça. Você vai me pagar enquanto você estiver com ele. Geralmente, esse aluguel pena, ele é arbitrado quando ocorre a notificação, né? Quando o comodante notifica, né? Coloca lá, ó, tá notificado, não sei o quê, se não devolver, vai pagar o aluguel pena, etc. Agora, toma cuidado com uma coisa. O fato do aluguel pena ser instituído não significa que o comodato foi convertido em locação. Arbitrou-se o aluguel pena? Beleza. Mas isso não significa que o comodato foi convertido em locação. Ele continua sendo um comodato. Continua sendo um comodato. Só que com este aluguel pena. Porque os regimes jurídicos mudam, né, pessoal? Comodato é comodato, locação é locação. Então, cuidado, não caia nessa. Ah, se o comodatário ele não devolve o bem depois de terminado o prazo, o contrato de comodato é convertido em locação. Nada disso, continua sendo comodato. Tá bom? Muito bem. É, ainda sobre esse aluguel pena, né? O juiz pode reduzir o seu valor quando ele for excessivo, tá? Então, o comodante, ele arbitra o aluguel pena, mas o juiz, ele pode reduzir o valor do aluguel se ele for excessivo. Você tem até um enunciado doutrinário corroborando essa informação, que é o enunciado 180 da terceira jornada de direito civil, tá? É uma regra semelhante àquela que nós estudamos, né, no contrato de locação, tá bom? Bom, pessoal, eu vou parando o nosso vídeo por aqui, já ficou até mais longo do que eu queria, e a gente volta na sequência para falar sobre risco à coisa emprestada. Eu vou parar o nosso compartilhamento e, na sequência, eu volto com mais contrato de comodato para você, tá bom? Até já!